Tudo bem, tá, agora tá bom, então bom, então bom. Bebeu uma água. Eu arrumei a gaveta, você foi.
Meu Deus, cara. Jesus. Meu Deus. O ventilador parou. Não acredito, velho. Fazer uma corrida de recuperação. 10 voltas pra recuperar. Jesus. Jesus amado. Aquele rato. Aquele gatieri ali. Cusão, velho. Cusão da porra. Cusão do caralho. Trash tá atrás de mim. Esse Patrick também é outro otário. Gatieri, Patrick e... esqueci o nome do outro. Foi três carros que fez cagada. Ai, ai, ai. Ai, porra. Agora fui eu. Agora fui eu. Ah, agora fui eu, cara. Porra, velho.
Tá freando muito cedo a Assunção, meu Deus. Outra chance, hein? Ai, não! Porra, meu irmão.
sei o que aconteceu ali, não. Acelera, meu filho. Vai, meu filho. Vai, meu filho. Ai, Jesus. Caralho, velho. Assunção. Burro do cacete. O cara atrasou minha relargada todinha, velho.
Ai, velho, eu perdi muito tempo no... No Assunção. Nossa, meu Deus, que corrida foi essa, cara? Puta que pariu. Meu Deus. Quase que eu cheguei em terceiro. Meu Deus, pelo menos o Matheus saiu, né, Matheus? Nossa, cara, meu Deus. Aff. Caralho. Cara sem asa, pneu gasto. Me segurou, velho. Nossa, velho, não acredito. Cheguei em quarto ainda, meu Deus. Nossa senhora. Aê, caralho! Piloto do dia, pô! Ega, porra! Nossa, mano. Meu Deus.